Oi, galera, bom dia. Segunda parte do trabalhinho que eu pedi, tá? Eu quero agora que vocês escolham um dos personagens da Comédia dell'Arte. E aí vocês vão criar um monólogo para mim sobre esse personagem, tá? Esse trabalho tem que ser entregue para mim em formato de vídeo, né? Claro, esse monólogo que tem que ter no mínimo, no mínimo, no mínimo, uns 5 minutinhos, tá? Eu quero que vocês entreguem para mim até terça-feira, 1 hora da tarde. A gente vai começar a trabalhar com prazo agora, tá? Então, até terça-feira que vem, 1 hora da tarde, vocês me entreguem esse trabalho. Vocês pesquisaram sobre a Comédia dell'Arte e viram várias coisas, né, interessantes sobre eles, principalmente essa questão do improviso, né? E uma coisa muito, muito, muito legal que eles fazem, que eu quero que vocês façam para esse trabalhinho de vocês, é que eles chegavam numa cidade, né? E aí eles iam pesquisando quais eram os assuntos que estavam rolando naquela cidade, quais eram as críticas sociais que o povo tinha, né? O que que estava acontecendo de errado ali naquela cidade que seria interessante de falar com o povo sobre aquilo. E aí, a partir de improviso, né? Eles criavam um Connovaccio, que na verdade, vocês pesquisaram, eles não faziam texto fala por fala, né? Eles separavam por cena. Nessa cena, fulano vai brigar com ciclano por causa disso. E aí eles improvisavam como que ia rolar aí esse conflito, né? Então eu quero que vocês escolham primeiro o personagem, né, da Comédia dell'Arte que vocês acham mais interessante, que vocês gostaram mais. E aí, né, vão pesquisar mais a fundo sobre esse personagem, como é esse corpo do personagem. Podem assistir alguns vídeos no YouTube, tem muito vídeo interessante sobre esses personagens, como é que ele fala, como é que ele age, né? Tem bastante coisa sobre esses personagens da Comédia dell'Arte. E aí, vocês escolham aí, né, coisas que estão acontecendo, né, hoje na nossa sociedade que vocês acham interessante, né, de trazer para esse monólogo de vocês. Vão criar um Connovaccio, claro que vocês não vão ter várias cenas, né? Um monólogo, mas é legal vocês marcarem os assuntos que vocês vão falar. Ah, vou começar falando disso, depois vou falar disso, depois disso, disso, tá? Para vocês não se perderem e para me mandarem também. E aí, criei esse monólogo, né? Como personagem. Eu não quero um monólogo sentado, eu quero um monólogo de pé, criação de corpo, como esse personagem se movimenta, como esse personagem fala, como esse personagem sorri, como esse personagem, o todo do personagem, principalmente esse corpo, né? Porque é pra aula de expressão corporal. Então, como é esse corpo desse personagem? Como ele se coloca em cena? Como ele se movimenta? Então, eu quero que vocês pensem nisso. Uma coisa que vocês viram sobre o personagem também é que eles têm maquiagem e figurino próprio dos personagens, né? Então eu quero que vocês façam uma pesquisa sobre isso. Maquiagem eu sei que dá para fazer alguma coisinha aí que traga, né, esse personagem. Figurino eu sei que é difícil, né, fazer um figurino perfeito, né, como esse personagem deveria ser, mas tem como, né, dar uma improvisada aí. Ah, professora, mas eu não tenho nada colorido, nada assim. Ah, mas e se você pegasse uma blusa branca, né? Uma blusa branca velha e colasse algumas coisas coloridas nela? Já daria para fazer um alerquim aí, uma colombina. Ah, é para fazer o doutor e ou outro. Dá para colocar umas coisas, né? Os sentimentos na blusa aí para fazer. Então eu quero que vocês pensem mesmo como é a característica desse personagem e criem esse corpo, criem figurino para esse personagem, uma maquiagem. E gravem esse vídeo pra mim, tá bom? É coisa simples, na verdade. Tem que ter uns 5 minutinhos, porque vocês vão ver que, na verdade, acaba até indo mais, né? Eu só explicando pra vocês aqui, vocês vão ver que vai bastante tempo. Então, dá pra criar uma coisa aí que, né, bem elaborada, com esse corpo bem construído, sobre esse personagem. O monólogo. Todo mundo sabe que é um monólogo, né? Só você e você contando essa história pra gente. Pode ter ações no meio do seu monólogo, pode ser um monólogo de conversa mesmo, pode ser um monólogo de ação, enfim, vocês decidam. Mas eu quero ver essa construção de corpo de vocês, tá bom? Qualquer dúvida, pode me mandar mensagem. Mas eu só vou aceitar esse trabalho até terça-feira, 1 hora, tá? Porque vocês estão, né, passando do prazo aí e não tá dando muito certo.